Curizada, tudo bem com vocês? Aqui Jorge falando, pessoal. Mais um vídeo aqui do canal hoje, pessoal. Vou dar uma dica aí para você que está em dúvida se o seu celular aí ele aceita a tecnologia 5G aí que já vem sendo ativada aí em vários estados, inclusive aí em breve já em São Paulo também, pessoal. Será ativada a nova tecnologia 5G aí. O que torna aí a internet super veloz, beleza? Então como é que você vai fazer aí para ver se o seu celular ele tem essa tecnologia aí, se ele aceita é, navegar na velocidade 5G? Bom, a forma mais fácil que eu achei pessoal é você utilizar aí o site que eu vou mostrar para vocês, vocês vão acessar aí o Google, tá ok? Vão acessar o navegador Google aí, do seu celular. E aqui você vai, vai colocar aqui, olha só. É M Arena. Tá ok? E vai dar um Enter aí, pessoal. Beleza? Note aí, pessoal, que já apareceu aqui logo de cara o site aqui, ó gsmarena.com Você clica aí sobre ele. Olha aí que nós já entramos então aí no site. Olha só. Tá ok? Aqui já é o site. Você vai vir aqui, pessoal, ó. Nessas linhazinhas aqui em cima. Clicou nessas linhazinhas, pessoal? Você vai vir aqui agora, ó. My phone, tá ok? Em inglês aí, se caso você colocar para traduzir aí, deixa eu ver como é que vai ficar aqui. É meu telefone, ó, tá vendo? Vai clicar aqui, ó. Beleza? Clicou aí então? Vamos aguardar aí, ó. O que, que ele faz esse site aqui, pessoal? Ele mostra aí o modelo do seu celular, olha só. É exatamente o meu modelo aqui, ó: Motorola Moto G6 Play, tá vendo? Ele vai mostrar, então, de acordo com o banco de dados aí deste site, ele consegue detectar qual o seu celular que você está usando aí, pessoal. Aí o que você vai fazer agora, pessoal? Vai clicar então sobre o modelo aí que apareceu. Que é correspondente ao seu celular aí que você está é, fazendo a pesquisa. Clicou aí, pessoal. Olha só o que, que acontece. Ele traz aqui os detalhes aqui a respeito do seu celular. Olha só. Tá vendo aqui? Tamanho da tela, memória. É a câmera, resolução da câmera e assim por diante, tá ok? Aí descendo aqui, pessoal. Ele tem aqui algumas propagandas, mas não atrapalha. Você vai descendo aqui, pessoal. Vai chegar então aqui na parte, olha só. Que apresenta todos os detalhes aí do celular. Ó. Mas o que importa para nós é aqui, ó. Essa parte aqui, network, tá vendo? Ou redes também. Se for traduzido aí, pessoal. Aí você vai clicar aqui, ó, nessa setinha aqui, ó. Clicou, olha só, Networks aí, ó. O meu aqui, por exemplo, ó, ele aceita aqui. É 2G, tá vendo? 3G, 4G, porém, 5G, ele não aceita, pessoal. Então já vi que no meu aqui ele não aceita a tecnologia 5G. No seu, pessoal, se aceitar, com certeza vai aparecer aí 5G aqui. É na sequência aqui do 4G vai aparecer 5G. Tá ok, pessoal? É bem simples de usar aí essa ferramenta, este site. Você pode também ver outros detalhes aí a respeito do seu celular, né? mas não venha ao caso agora, porque o que nós queríamos ver é sobre a tecnologia 5G se o seu celular aceita ou não. Então essa é uma dica aí para você observar aí no seu celular. Se gostou, pessoal, não se esqueça aí de comentar. Se você sabe um outro método aí mais fácil também de fazer essa verificação, comenta aí no canal, pessoal que é sempre bem-vindo aí um comentário aí no canal, beleza? Então, fica aí a dica para vocês o site aí GSM, GSM arena, tá OK? Para você fazer essa pesquisa aí, pessoal. Obrigado aí da assistência, pessoal, ao vídeo e até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.